É bem, galera, o nosso bom dia para todos vocês, boa tarde, boa noite, boa madrugada, não sei que horas você vai assistir esse vídeo, mas estamos aqui, pessoal, na cidade de Mari, aqui no posto Shell. Aqui, pessoal, é a cidade de Mari. Olha os caminhões passando aqui, vão para João Pessoa. Olha essa Toro aí, vai para João Pessoa aí, pessoal chegando aí, tá bom? Quero mostrar a vocês, pessoal, a água mais preciosa do Brasil. Galera, conheçam a água mais preciosa do Brasil. Essa aqui, pessoal, ela é água azul. Você não percebe, ela é azulada. Esse balde é totalmente branco. Água cristalina azulada, pessoal. Olha a coisa linda aqui, ó. É a água mais linda, olha, pessoal, do Brasil. Aqui é mineral, pessoal, essa água aqui. As pessoas pegam de graça aqui no posto de Sapinho, ó. Ela vai pegar aqui, pessoal. Vamos pegar aqui na garrafa. Deixa eu fechar aqui esse balde. Foi a moça da padaria de Sapé que nos deu esse balde. Aí eu comprei R$ 5 de pão lá pra ajudar, porque mão vai, mão vem. Se mão não vai, mão não vem. Galera, olha aqui, ó. Olha que água maravilhosa, olha, pessoal. Essa água aqui, pessoal, a torneira perto do asfalto. Aqui os caminhoneiros, pessoal, vêm aqui pegar água. As pessoas da cidade de Maria, ó, vai pegando água ali também. E aqui é assim. Pessoal, aguarda aí o nosso próximo vídeo aí. Como fazer irrigação por gotejamento, pessoal. Certo? Compramos aqui a mangueira, compramos os gotejadores e aguarda o nosso vídeo aí. Aqui é a cidade, como é o nome dessa cidade, meu amigo? Mari. Fica quantos quilômetros de João Pessoa, meu amigo? 63. 60 e poucos quilômetros de João Pessoa. Vou pegar a senhora aqui. Vai pegar. Ah, desse jeito não, assim vai rasgar o balde. Vai pegar pra fazer isso, não pegue. Vou pegar com, né? Quem é que mulher é assim, hein? Dê licença, dê licença. Então, pessoal, um abraço aí para todos vocês. Conheço essa água aqui de Mari. Você é passando aqui, ó, de Mari para São Paulo, Guarabira, né? De João Pessoa para Guarabira, venham aqui, toma essa água aqui no posto de Sapinho. Todo mundo de Mari pega água aqui, ó. Ei, meu amigo, vai levar quantas garrafas hoje, meu amigo? O rapaz ali, ó. Tem gente que não gosta de vídeo, não, né? Mas, rapaz, o que é que mulher é assim, hein? Eu já... Não precisa não, já fechei, deixa aí. Por que é que mulher é assim, hein? Deixei tudo fechado. Ela foi contaminar a água com as mãos dela, suja, pra contaminar essa, pra beber. Oh, meu Deus do céu, valeu, Nossa Senhora. Olha, pessoal, esse fusquinha passando aqui agora, ó, da Volkswagen. Caçambinha aí. Mas tu caísse, eu ia achar tão bom. Pra deixar de besteira. Lembro que naquele vai. Dia você disse isso e você caiu. E foi? Foi. Tchau, meu amigo. Obrigado, meu amigo. Bora, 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 bora. Aí, pessoal. Posto de Sapinho aqui, água é de graça, pessoal. Pega aqui, ó. E vamos ali agora mostrar o terreno pra vocês ali. Um terreno bacana aqui no Manuel Monteiro, pessoal. O melhor loteamento da Paraíba. Tá no nosso canal aí, tá no vídeo. Veja o melhor loteamento da Paraíba. Por quê? Ruas largas, canteiro principal, todo arborizado com árvores. Já começa daqui, ó. E as árvores estão crescendo. Olha, meu Deus, manda chuva, Senhor. Pessoal, tudo aqui foi feito com irrigação de gotejamento. Tudo, tudo aqui é irrigado por gotejamento. Tem uma caixa d'água e tudo aqui tem uns aspersores, pessoal. Ó, ali está a mangueirazinha e o aspersor, ó. Tudo tem aspersor. Mostrar a você, porque eu assim eu sou mentiroso, né, pessoal? Vou mostrar para todos vocês, ó. Aqui nós temos a mangueira. Onde não tem o aspersor, o rapaz ele fura aqui, pessoal. Aqui é a mangueirazinha de irrigação, cobertinha apenas 10 centímetros, não pode cobrir mais. E aqui ele furou, ó.
um furozinho fino com a suvela. Suvela, pessoal, é um pedaço de madeira com prego e a pessoa vai afinar esse prego parecendo uma agulha, a ponta dele, e bem fino, mas é, fica forte, viu? É muito bacana, pessoal, aqui. Então vejam aqui, ó, esse canteiro, tá tudo sendo limpo. Tá tudo sendo limpo, pessoal, aqui, ó. Poxa, esse, olha o muro, dona Cleide, olha. Oxê! Meu amigo, já tá assim o muro? Já, meu amigo. Rapaz, vocês são macho, hein? Dê licença, dá uma filmadinha. Rapaz, esse muro aqui, o cara fez esse muro aqui dentro de 2 semanas, foi? Rapaz, a gente tava aqui na hora que a gente fez. Mas, cara, já fez o muro aqui tudo. Posso filmar a sua obra aí? Pode. Ó, vou dar um conselho pro senhor. Enche essas colunas hoje. Os cabas roubaram ali 2 colunas ali na frente, ó. Dessa daqui, foi. Os cabas roubam. É porque a gente fez a vinaria, ó. E aí a gente tem que puxar o pé. Aí não vai... Esse daí dá, mas... Essa aqui dá. Ali não dá não, né? Enche pelo menos essa daqui. Enche essa aí hoje. Olha, pessoal. Aqui o pessoal, vocês trabalham aqui com... Esse é o trilho, ferro de trilho, né? É. Aqui é a canaleta de 50. Coloquei no meu também lá, não é isso? Tijolo dobrado, deitado. Canaleta de 50. Mas o senhor fez um serviço bem feito aqui, não foi, moço? Quantos centímetros tem acima do meu fio aqui? Mas aí tem... O meu fio, ele dá... Desculpe perguntar, por que esse exagero? Tem bem uns 30. É porque aí foi assim. É sua essa casa? Não, é do... A gente tá fazendo. Ele mandou a gente fazer... Sei. A sapata. Mandou fazer a sapata, aí certo? Tijolo, aí depois de bater do nível todo dele, ele pediu canaleta. Aí subiu. Eita, subiu. Agora tem uma coisa, viu? Aqui e... foi bom pra ele, porque... Aqui pode dar uma inundação... É, pro tambor altura... Chuva de 200 milímetros. Que aqui não vai inundar nunca, né? Olha, pessoal, aqui é 10 por 20 também, meu querido? É. Portãozinho pequeno. E essa garagem tão grande, por quê? É 3 metros aí, vai ficar. Por quê, hein? Ele tem F4000, tem? Tem uma... Hilux? Hilux é isso aí. Olha, pessoal, muito bacana, serviço perfeito do senhor. Desculpa perguntar, o muro 10 por 20. Quanto o senhor cobra pra fazer um muro desse jeito aí, 10 por 20? Com 11 fiadas. Foi 2.500. É isso mesmo, meu amigo. Cavando desde o alicerce com 1 metro de profundidade lá. Colocou a pissarra embaixo? Essa aqui, cadê? Essa aqui é pó de pedra. Pó de pedra. Todo mundo faz isso aqui, pessoal. Aqui, você cava 50 centímetros e enche com pó de pedra. Aqui depois vira. Pó de pedra ou pissarra? Pissarra ou pó de pedra. Aqui vira pedra, né, pessoal? Depois, né, meu irmão? Pois é, meu irmão. Mas, rapaz, que surpresa. Eu vim para uma pessoa, não tinha isso aqui. Aquele tava começando, olha. O senhor tem aqui terreno? Tem um terrenozinho ali em cima, ali. Lá perto da caixa d'água. Já tá feito um portão branco lá, lado esquerdo. Uhum. Obrigado, meu amigo. Valeu. Vamos correr. Qual é o nome do senhor? É Nilson? É Edmilson. Edmilson, falou. Nome do meu irmão, Edmilson. Alô, tchau, tchau. Então é, pessoal, vamos lá, pessoal. Vamos chegar ali. Uma semana fizeram isso aí? Pessoal, uma semana fizeram esse muro aqui, ó. Galera! Meu Deus do céu, uma semana, pessoal. Uma semana. Ó, tem um primeiro andarzinho lindo ali, pessoal. Bacana. Olha ali, ó. Primeiro andarzinho lindo. Aqui nesse. Aqui fica a 60 quilômetros de João Pessoa, pessoal. Muito bacana. Olha isso aqui, ó. Foi o seu Severino já fez. O rapaz já encostou tijolo aqui já. Olha o murozinho ali, ó. Terminou. Terminou ali já. Meu Pai do céu. Olha. A nossa quadra. Olha. A nossa quadra aqui é que tá aqui, ó. A mais paradinha por aqui, né? Mas é isso mesmo. A gente já chegou ali. Olha, pessoal. Olha como tá limpo. Deixa esse celular, Clay. Poxa. Olha, pessoal, bem limpinho aí, ó, tudo organizadinho. Galera, quero mostrar. Olha. Quero mostrar pra vocês aqui, ó. Olha. Eu vou dar uma paradinha aqui. Quero perguntar a você onde é que você tem um lote. Não sai do carro, não. Onde é que tem um loteamento? Olha, pessoal, tudo limpinho. O dono aqui, ó.
Olha, as árvores como estão lindas, olha. Isso é um cara que faz um projeto desse bacana. Ele não abandona o terreno, ó. Ele tá administrando o terreno também, ó. Olha aqui, ó. Olha como tá limpinho. Pessoal, e o que eu lhe falei aqui, a mangueira passa aqui, ó. Olha a mangueira. E aqui, dá um furinho aqui. Olha aqui o que eu lhe falei, ó. Olha o furinho aqui, pessoal. A mangueira dá um furinho. Aqui, ó. Olha o furinho. Certo? Furou um pouquinho. E aqui lagoa de 3 em 3 dias, 4 em 4 dias aí. Pois é. Então, um abraço aí para todos vocês, galera. A gente tá chegando aqui no loteamento. Vamos olhar ali o terreninho ali, pessoal. Olha como tá bonitinho aí, pessoal. O rapaz, ele é organizado. É o Feimão. Olha, pessoal. Olha esse meu filho. Olha aí, ó. E ali eu pedi pro rapaz plantar ali um pé de árvorezinha. Plantou mesmo. Ele plantou. 1, 2, 3, 4. Ó, eu troquei a palmeira por esse miudinho. Eita, o miudinho tá sofrendo. Me limpou aí, ó. Meu vizinho aqui já limpou o terreno também. Seu Fernando aqui, ó. Aí. Seu Fernando tá limpando aqui já. Então é isso aí, olha aí, pessoal. Então, olha aí. Mostra no Brasil aí um loteamentozinho desse aqui organizado. Aqui é plano. Aqui não tem uma ladeira e uma subida. Abra aqui, por favor, senhora. Esse de cima aí. Não, esse aqui, ó. É uma, sozinha ela. Ela tá sozinha. Novinha sozinha. Quadradinha sozinha. Essa aí. Aí. Quadradinha que tá só aí, pessoal. Portãozinho que vamos ter que pintar hoje. Hoje não escapa. Olha, galera. Olha aqui, ó. É as nossas plantinhas, pessoal. Olha, graças a Deus, como é que estão aí. E a gente tá aí, pessoal, agindo pela fé. Aí, pessoal. Tudo molhado ali. Tá molhadinho, tudo legalzinho. O véu, velho. E tudo pegado. Quantas frutinhas, Cleide. Olha um tanto de frutinha, Cleide. Meu Deus. Olha aquelas frutinhas nascendo. Oh, Jesus Cristo. Oh, Deus, abençoe, meu Deus. Bom dia, plantinhas. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, meninas, chegando. Bom dia, nenenzinhas. Então, Deus seja louvado, pessoal. Deus seja louvado. Vamos aí, ó. Pequeno sítiozinho nosso aí. Pequena granjinha. 200 metros quadrados. Aí, ó. Mas graças a Deus. É isso aí, pessoal. Se inscreva no nosso canal. Um abraço. Deus abençoe. Tchau, tchau, pessoal.